Logado na plataforma, clique na turma em seu painel do professor. Clique em Recomendar, depois em Editar cursos e selecione as duas turmas do PMA, Resolução de Problemas Nível 1 e Resolução de Problemas Nível 2. Em seguida, clique em Salvar. Depois disso, abra o curso do PMA. No Nível 1, temos a Unidade 1, que trata das operações com números naturais, a Unidade 2, medidas, gráficos e tabelas, a Unidade 3, contemplando operações com números racionais, e a Unidade 4, que trata sobre geometria. Escolha qual conteúdo você quer retomar com seus estudantes, clique em Recomendar e pronto! Seus estudantes receberão as atividades recomendadas.